Ei. Salve, Pacholada do Rio Grande, do Brasil e do mundo. Tá começando o Papo Pachola. Hoje, quarta-feira, dia 9 de janeiro de 2019. A gente demorou um pouquinho aqui, porque tem um cara aqui que tá no cantinho ali perto do Gabriel. O nome dele é Tássio. Aparece aí, Tássio. Vem caminhando. Aí, ó. Tá ali, ó. O retorno ali, ó. Tá aí o Tássio da Agência Cal. Tava fazendo reunião aí com a rapaziada. Bastante coisa nova pra 2019. Então, a gente deu só uma atrasadinha, cara, de 3 minutos. 3 minutos tá... De boaça, obrigado, Gabriel. Tá de boaça, a gente tá começando o Papo Pachola, rapaziada. E o choque tá pegando. Como diz o Gabriel, é a estática. Né, Gabriel? O Gabriel é entendido disso. Quase um físico. Papo Pachola de novo. Papo Pachola de hoje que vem em nome de Banrisul. Igual o Banri Compras, só outro Banri Compras. Um cartão único que só cliente Banrisul tem. Só com ele você pode pagar à vista, parcelar em até 12 vezes ou predatar para até 60 dias. Sem juros, sem anuidade, sem usar cheque ou dinheiro em compras online ou nos mais de 365 mil credenciados Vero. E ainda tem 50% de desconto no seu ingresso do GNC Cinemas. Na hora de comprar, peça para pagar com seu Banri Compras, um cartão único que só cliente Banrisul tem. Vem chegando aí, rapaziada. E vocês estão entrando na live aí, meus jovens. Vai compartilhando, hein? Clique compartilhar no teu celular.
compartilha no teu Face, depois tu clica em compartilhar de novo e compartilha nos teus grupos de Facebook, que ajuda muito na divulgação. Um abraço pra rapaziada do YouTube, que daqui a pouquinho a gente vai interagir com vocês. Estamos aqui também com o rapaziada do Footpark, a nova casa da Rádio Pachola, @footparkoficial no Instagram, velho. Quadras de futebol, society, futevôlei, beach tênis e também, cara, vôlei de praia, mano. Então, se quer jogar tua bolinha, meu, vem aqui no @footparkoficial. Connect Group, velho, ó, transporte exclusivo executivo de altíssima qualidade e também de confiança. Um abração lá pro Marcião. Saudade de ti, Marcião, faz tempo que eu não te vejo. Vamos conversar logo, logo. Vai dar tudo certo, tamo junto. Boa noite, Gabriel Lauksen. Boa noite, né, jovem? E tamo aí de novo, mais uma vez, mais um dia. Mas aqui estou mais um dia. Mais um dia. Já diria o Mano Brown. É. Vamos falar de muita coisa aqui, né, meu? Falar de Grêmio, e a gente teve hoje nosso querido, né, meu? Como diria o Radaeli. Abraço pro Radaeli, tô com saudade dele no papo também, faz tempinho que não aparece. Mas ele viria hoje ele não conseguiu, né? Mas ele tá tucanado lá nos trampos com a mãe dele, mas amanhã acho que ele tá aí. Mas a gente teve hoje aí, cara, dia do Grêmio com o Gabriel lá no nosso querido CT Presidente Luiz Carvalho. Se Deus quiser, um dia o torcedor do Grêmio vai poder voltar a assistir um treino do Grêmio no CT. O Renato vai falar sobre o Luan também, falou sobre o Luan, inclusive. Qual a situação do Marinho? O Renato também vai responder sobre isso. Renato Portaluppi também fala sobre Everton. Tem novidade sobre o Kahneman. Viseu próximo do Grêmio, vamos falar sobre isso. E nomes bizarros da Copa São Paulo de futebol. Ô, meu, tem umas coisas meio estranhas. Meio? Bah. Tem umas coisas meio... Meio estranho ali é sacanagem, né, Jorge? Tu acha sacanagem? Mudou a câmera aí, Jorge? Mudou a câmera e o Juliano Brito não mudou a câmera. Ah, é só mudar aí. Clica no botão direito e muda ela aí, ó. Aí, ó. Juliano ali na aí, Jorge. E agora, qual que é? Uma das duas. Ao vivo. Olha aí, rapaz. Mais uma. Valeu, do meio. Lá em cima. Valeu, Juliano. Do meio, bem valeu, no meio. Juliano. A do junto. Meio. Aí, Jorge. Atenção. Aí, Jorge. Valeu, Juliano Brito. Tamo junto. Ele não gosta que tome corneta ao vivo, mas vai tomar ao vivo. Tomou-lhe. Vai tomar. Se tu vier dormindo, vai tomar dormindo também. Ô, meu, mas vamos lá então. Vamos começar de vez o papo, velho. E já vamos falando do dia do Grêmio lá no lá no CT Presidente Luiz Carvalho. Eu vou botar primeiro a mídia e depois a gente fala sobre isso, tá, Gabriel? Show de bola. Toca vamos lá. Foi. Fala, Pacholada. Tudo certo? CT Presidente Luiz Carvalho. E o Grêmio tá aqui para mais um dia de Grêmio. Dia de trabalho e mais um dia forte da pré-temporada tricolor. Quem falou pra gente hoje aqui foi o Renato Portaluppi, nosso mito Deus Nato, voltando de cirurgia cardíaca. Quem diria que esse jovem faria uma cirurgia cardíaca para começar o ano de 2019, mas foi coisa simples, já tá bem. E confere aí o que ele projetou de 2019 pra gente, falando um pouquinho sobre o elenco tricolor e o trabalho de início de ano. Renato aqui, bom te ver bem, feliz 2019. Obrigado. Queria que tu fizesse então, passada essa parte técnica de medicina, né, do início da tua coletiva, e tu dizendo pra gente que já tá bem, já teve no campo ontem já, com o apito na mão, chinelinha, é verdade, mas teve no campo. Então eu queria que tu falasse pra gente um pouquinho de 2019, né, como é que tu tá vendo esse início de ano, as contratações que estão acontecendo. As possíveis contratações que não aconteceram, como a do Thiago Neves, que a gente sabe que foi um pedido teu. Queria que tu falasse um pouquinho desse início de ano pra gente de uma maneira geral. Tem sido um início do ano normal, né? Lógico que no futebol, não é só no Grêmio, em todos os clubes, sempre que acaba o ano, alguém vai embora. Sempre que começa o ano, alguém chega. É uma troca, é uma coisa normal no futebol. Tentamos segurar todo mundo. O Marcelo, por exemplo, Groy, foi um pedido dele, até em termos da parte financeira, que era importante para ele. Por isso que nós dispensamos o Marcelo, mas a pedido dele, senão ele estaria com a gente até hoje aqui. O Ramiro, todo mundo sabe que tem praticamente, o clube tinha 10% do passe do jogador. Então, coisas que no futebol que acontece.
jogadores que chegaram, estão se juntando aos demais jogadores. A gente tem um grupo forte, times, com a sede de dois, três, a chegada de outros. O Grêmio continua forte. Eu acho que mais do que nunca o torcedor tem que continuar confiando, como ele sempre confiou, dando força para esse grupo. Indo à arena, incentivando a equipe. É importante sempre o apoio do torcedor. O torcedor sabe que pode confiar na gente e nesse grupo aí. Talvez possa chegar mais um ou outro jogador. Estamos trabalhando nesse sentido. O Thiago Neves era um pedido especial meu. Infelizmente, não deu certo. Mas tudo bem, vida que segue. Vamos trabalhar. Continuamos a tendo um grupo bom e um grupo forte. E vamos brigar. Vamos trabalhar para brigar por mais títulos. Esse é o nosso objetivo. Tá aí então o Renato falando pra gente, principalmente a respeito do início do ano, e diferente do que pensávamos, o Grêmio começa com a equipe principal no gauchão, porém com os jogadores reservas, enxertados de alguns jogadores da transição no banco, provavelmente vamos poder projetar um time um pouco mais forte pro gauchão desse ano, e com o Renato na casa mata, ele disse que quer trabalhar intensamente desde o início do ano, certo? Falei em nome de Confraria do Pneu, a casa mais completa para o teu carro, aqui na região norte de Porto Alegre, na Avenida São Pedro. Gabriel Lauksen, direto do CT Presidente Luiz Carvalho, para o Dia do Grêmio. Tchau! Tá aí então, Renato Portaluppi, mito. Tava com saudade de ver ele, tu falando com ele, na verdade. Pois é, né, cara? O Renatão tá bem, graças a Deus. Coisa tá boa, 100%, né, Renato. Bem tranquilo. Um pouquinho mais na lenta, assim, ele tá, né? Tu vê que ele tá um pouquinho mais na lenta. Ah, tá voltando, pô. Cirurgia, né, meu? De leve. Ficou um dia, um dia e meio. É, nem isso. Um dia e meio, dois dias. Tá super bem ele. E na semana que vem ele já disse que vai estar 100% full, tranquilo. Show de bola. Vou mandar um abraço aqui pro Fábio Maia. Fábio, ele falou o seguinte assim, ó. Gabriel, ele falou o seguinte assim, ó. Eu não compartilho mais. Os caras nunca leem os meus comentários. Calma, jovem. Não seja assim, seja macio. Às vezes não dá pra pegar o comentário mesmo, porque a galera fala muito ali e tem que falar mesmo, tem que escrever, tem que trocar ideia. E a gente acaba não conseguindo pegar, não. É por mal. Fábio, beijo no teu coração e, meu, obrigado aí. Se por um acaso tu compartilhar hoje, eu vou te agradecer. Então, vai compartilhando ainda aí, meu velho. E, cara, a gente vai seguindo aqui na nossa pauta do papo, velho. E tem a questão do Renato falar sobre o menino Luan, né, Gabriel? Pois é, o Renato falou um pouquinho sobre isso. Cara, o Renato desconversou sobre isso, na realidade. Renato disse, mas não disse nada, né? Contemporizou. É, fez o... E tu acha que tá certo? Tu acha que tá certo? Cara, eu acho que sim, né? Porque é um ativo do clube, a gente não sabe exatamente o que o Grêmio quer... Se o Grêmio quisesse negociar ele, o Renato não ia falar. O Renato não ia abrir assim, o Grêmio quer negociar mesmo ele. Não, não vai falar isso. Ah, ele disse, eu cuido do jogador se ele estiver em campo, se ele não tiver paciência. E quem cuida dessa parte aí é o presidente. Aquela coisa toda, jovem, que a gente já sabe. Ele é técnico e o técnico técnica, né? Tipo isso. É tipo isso. Comanda os jogadores ali dentro de campo, fora de campo, quem manda é o presidente. Claro que a gente sabe que não é bem assim. O Renato é que indica muitas coisas que acontecem, mas o Renato, combinado com a direção, ele vai sempre contemporizar. E eu acho que ele tá certíssimo em não dar pano pra manga, porque vira bola de neve, vira história, vira novela, e não é assim que é pra ser. Eu coloquei ali no nosso Twitter, @RádioPachola, lá no Twitter, abre aspas pro Renato. Esperamos que o Luan possa se recuperar e voltar a jogar tudo que sabe para nos ajudar. A questão de proposta depende muito do que o jogador mostra em campo. Primeiro esperamos que ele volte recuperado para poder nos ajudar. É aquilo que o Gabriel acabou de falar, né, meu? Ele disse, mas não disse tudo. Né? Disse, mas não disse tudo. Cara, não tem que falar. Na real, não tem que falar. Tem que botar o Luan jogar. O Luan é puta jogador de futebol, é craque de bola. É nosso, é do Grêmio, é gremista. E tem que botar o guri a treinar, deixa ele, né, botar a cabeça no lugar, se tiver que botar a cabeça no lugar. Eu acho que, cara, na minha opinião, o que acontece em férias, em folga, pra mim, tanto faz como tanto fez, meu. Só não pode influenciar no campo. E o Luan joga muita bola.
Cara, eu não tô preocupado, sinceramente, com o que o Luan faz fora de campo. Nunca estive. E até acho que muito jogador... Como é que eu vou te dizer? Comportadinho nunca deu certo. Tu tem que ter uns caras que vão pra noite, tem que ter uns caras que bebem uma, tu tem que ter uns meio malucos, assim. Tem que ter, né? Senão não dá certo. Também, isso não pode prejudicar o cara, né? Se estiver prejudicando o jogador, é ruim também. Me parece que isso nunca prejudicou o Luan, cara. O Luan nunca deixou de se doar, o Luan tecnicamente foi bem sempre que jogou. O problema do Luan é conseguir jogar. Ele tem uma lesão, esse é o problema dele. Eu acho que 2019 vai ser um grande ano pro Luan e vai nos ajudar muito, cara. Vai nos ajudar muito mesmo. Seguindo aqui na nossa pauta, velho, mas antes eu vou falar aqui de Banrisul, cara. Igual Banri Compras, só outro Banri Compras, um cartão único que só cliente Banrisul tem. Só com ele você pode pagar à vista, parcelar em até 12 vezes ou predatar para até 60 dias. Sem juros, sem anuidade, sem usar cheque ou dinheiro e compras online ou nos mais de 365 mil credenciados Vero. E ainda tem 50% de desconto no seu ingresso do GNC Cinemas. Na hora de comprar, peça para pagar com o seu Banri Compras, um cartão único que só cliente Banrisul tem. E cara, seguindo nessa linha de opinião e de comentário do Renato, tem a questão do Marinho também, né, meu? Que aconteceu aquela, na minha opinião, uma pataquada. Eu fiz um texto sobre isso, não concordei, não gostei, pra mim errou, pra mim não tinha nem que estar no Grêmio. Na minha opinião, errou. E o Renato falou sobre isso também, né, Gabriel? E eu vou abrir aspas pra ele aqui e vamos botar na pauta aí essa aspas do Renato, tá? Sobre o Marinho. Acredito que ele tenha se precipitado um pouco nas declarações. O mais importante é que o jogador é do Grêmio. Está junto com o grupo. Mas esse texto ficou meio estranho aqui, tá? Eu vou ler de novo, tá? É que foi a fala transcrita dele. Ele está junto com o grupo, né? Se desculpou pelo que aconteceu e vida que segue. Contemporizou de novo. Vou ler de novo. Acredito que ele tenha se precipitado um pouco nas declarações. O mais importante é que é jogador do Grêmio. Está junto com o grupo. Se desculpou pelo que aconteceu e vida que segue. Acho que eu melhorei agora um pouquinho o texto. Pois é. Mas é isso aí, cara. O Renato vai abraçar. Lembra do Henrique Almeida, o Gabriel? O Renato foi o Henrique Almeida é o caso mais emblemático, né? De o Renato mostrar o quanto ele é importante no Grêmio para a torcida do Grêmio. No caso do Henrique Almeida, ele abraçou total, falou pro jogador que era com ele, falou pra torcida que era com ele, segura a onda aí, deixa pra mim. E aí, cara, ele foi até o último momento, assim, ele esgotou todas as possibilidades. A partir do momento que as possibilidades se esgotaram, aí ele disse, ó, jovem, não dá mais pra ti. E eu acho que é isso que ele vai fazer com o Marinho, da mesma forma. É a forma dele de trabalhar, ele é um cara coerente, é um cara tranquilo, muito diferente daquele Renato loucão de campo. Ele é um cara, hoje em dia, muito equilibrado. Pois é. Cara, eu fiz aquele texto, se a galera quiser ler, tá lá no Instagram, @RadioPachola, eu fiz um texto. O Gabriel também fez um texto nas redes sociais dele. O Juliano também fez. E a gente foi bem, assim, sucinto e a gente explanou, mas também foi sucinto ao mesmo tempo. Porque, cara, eu não gostei, achei um baita erro. Acho que o maior ativo do clube... Falando em ativo, porque o clube, né, a diretoria, o Bolzan, gosta de usar a palavra ativo para os jogadores. Mas para mim o maior ativo do clube é o torcedor. Sim, também, porque, né? Porque os jogadores vão passar aí uma, duas, três temporadas e vão embora. Vão gerar receita pro Grêmio numa venda? Vão, a maioria vai. Mas o cara que tá todo dia 5 lá pagando, é o sócio, como o sócio que paga, mas também o torcedor que consome diariamente o clube. Não só o sócio, eu não quero fazer um apartheid que quem é mais, quem é menos, não é isso. Mas o cara que não é sócio também vai na arena ali, assiste jogo, também paga lá os 100 pila, digamos, desculpa, 100 reais de ingresso, né? Digamos que o jogador seja um ativo corrente e o torcedor seja um patrimônio imobilizado, basicamente. Pois é. Olha só, meu, pra gente voltar aqui nessa pauta, eu quero
avisar vocês aí, rapaziada, da live do Face, que a gente tem uma meta diária aqui, cara, de compartilhamento, e ontem foi maravilhoso. Ontem deu mais 600 compartilhamentos. Foi muito legal, velho. Então hoje vamos manter essa média aí, pelo menos 500 compartilhamentos. Então, velho, pega teu celular aí, clique em compartilhar e compartilha essa live. A gente tá com 400 pessoas na live. Se cada um fizer pelo menos um compartilhamento, a gente já vai chegar na meta, porque neste momento já temos 105 compartilhamentos, velho. Então, cada um de vocês faz um compartilhamento aí, ajuda muito na divulgação do programa, e a audiência aumenta, os números aumentam, tudo aumenta, e fica maravilhoso de trabalhar assim. Trabalharemos com a rapaziada ajudando a gente, né, meu? Trabalharemos ao estilo Dilma, né? Quando a gente chegar na meta, a gente dobra a meta. Exatamente. Toca uma caneta pra mim ali, jovem, do meu caderno, por favor. Toca uma corneta também, se quiser. É normal. Preciso fazer umas anotações aqui. Uma azul, né, eu vou te dar. Por favor. Trabalhamos sempre com a caneta azul e preta. Exato. E se tiver caneta branca, a gente vai usar também. Tem o Errorex, lembra o Errorex aqui? Claro. Será que existe isso hoje em dia? Existe uma fita agora. É, tá, mas eu peguei essa fita também no tempo de colégio. É, mas agora é mais a fita do que o líquido. Porque nas antigas tinha uma canetinha com uma barriguinha, lembra? Isso, também. Que era Errorex. Isso, também. Acho, e tu apertava isso, assim. Isso, tinha uma pontinha de ferro. Cara, eu sou muito velho. Ah, o bagulho é insano, velho. Que loucura. Era um bagulho assim que pintava todo o caderno, assim, espirrava aquele troço. Quem é mais velho na live sabe o que a gente tá falando. E aquela borracha que mentiram pra nós que apagava a caneta e só esfarelava com o caderno. Lembra? É aquelas vermelha e azul. Verdade. Verdade. Ah, porque isso aqui apaga a caneta, apaga nada, jovem. Aquilo lá esfarelava todo o caderno. Porra nenhuma. Bah, tá louco. Ai, ai, ô meu, e o Renato também falou sobre o Everton, velho. Também falou sobre o Everton. E eu vou colocar aqui já na tela também pra galera ver. Porque tem aqui a aspas, né, do Renato, meu. E ele fala o seguinte, ó. Sobre o Everton. Chegou nos meus ouvidos através de uma pessoa que viria uma proposta. Até não sei por que não chegou pelo futebol que ele tem jogado. Tenho certeza que se ele manter assim, o valor será bem maior. Pra quem não sabe, essa proposta seria de 50 milhões de euros. Meu chapéu. Tá, é uma proposta do futebol inglês. 250 milhões de reais. De reais. Nossa. Ele foi informado sobre isso nas férias, provavelmente pelo empresário do jogador, alguma coisa do tipo, eu tô chutando aqui, não tô informando, e ele falou dessa proposta numa entrevista pro Globo, e quem fez a pergunta pra ele sobre essa situação foi o Jeremias Werneck, que tá no SBT agora. Sim. Um abração pro Jeremias, gente boa ele, tá sempre comigo lá no CT, e aí no fim da entrevista foi legal, porque eu tava ao vivo ainda, Mário, com o meu vídeo na live lá do Pachola. Não sei se vai dar pra ouvir o áudio dele, porque ele tava fora do microfone. Ah, pois é. Mas ele cobra o Jeremias Werneck depois brincando, tipo assim, tá, tu só me perguntou que eu falei do Everton na entrevista, mas tu não falou por que me entrevistaram. Aí o Jeremias ficou assim, ficou parado. Jovem, não sei por que te entrevistaram. Aí ele disse, então pergunta pra alguém aí, porque eu não vou te falar. Daí depois os guris disseram pro Jeremias que a entrevista do Globo foi feita com ele porque ele foi primeiro lugar num ranking de técnicos feito pelo próprio Globo, e o Renato Portaluppi ficou em primeiro lugar e por isso ele foi entrevistado. Falou, entre outras coisas, da situação do curso dele também hoje lá, não sei se está na pauta aí do Papo Pachola, mas ele foi questionado, Mário, sobre o curso dele, né, que ele não terminou da CBF. Ele falou que não tinha nada contra isso. Ele, nada contra, mas nas férias contra, dele. Mas nas minhas férias não vai rolar. Ele falou, inclusive, pro Matheus, um amigo meu. Inclusive, um amigão. Depois eu vou passar pra vocês a página dele. É uma página só sobre bizarrices no futebol, aqueles lance bizarro, goleiro fazendo gol contra. Depois eu lembro. Quem gosta muito de fazer isso é o Klemer. Lembra do Klemer? Também. Adora. Atrasou pro Klemer é gol, né? Aquela famosa meio gol, frase. Né? Meio gol. E, cara, esse meu amigo tá fazendo um trabalho pra pessoal da RBS lá, o Matheus. Um abração pra ele, encontrei com ele hoje lá no CT e ontem também. E ele tem uma página muito legal que depois eu vou passar pra vocês aí curtirem e seguirem ele, que é só bizarrice no futebol. E esse cara tem cada lance lá naquela página. Eu não sei de onde é que ele desencava aquilo, Mário. Sabe aquelas páginas que tu não sabe de onde é que os caras tiram os vídeos? É essa página desse cara. Ô meu, mas se tu botar no YouTube bizarrices, tipo, a palavra em inglês ou espanhol e bota o soccer ali,
Meu, vai aparecer um milhão de coisas. Eu já tô ligado, mas... Bizarre Soccer. Eu já tô meio ligado com como é que a galera faz. Meu, tem umas coisas absurdas ali, velho. Absurda, meu, absurda. Bah, tá louco, meu. Eu vi um chute de um goleiro, velho, num tiro de meta. Que foi gol. Que tava ventando muito, a bola, sim, foi, ela voltou, que conta, meu, passou por cima, sim, dele e entrou no gol, velho. Troço. Mas semana passada agora teve um goleiro que fez um gol contra, meu. Que o cara atrasa pro goleiro, o goleiro consegue dominar a bola, ele não deixa passar por baixo do pé. Ele consegue dominar a bola, mas ele vai dar um giro pra trás e a bola engancha no pé dele, assim, de um jeito que ele tá girando, imagina, pro outro lado e vai pro gol. E era no fim do jogo ainda, o empate do time adversário, um troço bizarro. Bizarrice, bizarrice, meu velho. Igual Banri Compras, só outro Banri Compras, um cartão único, que só cliente Banrisul tem. Deixa eu ver o que essa galera no Face tá falando. Ô, Gabriel, vai no YouTube lá, meu. Dá uma olhadinha o que o pessoal tá falando lá, ó. Tem um elogio pra nós aqui do Rodrigo. Qual é o YouTube que tu quer que eu vá? Eu quero que tu vá no nosso YouTube, é o Pachola TV. Pachola TV. Na verdade é Rádio Pachola, mas daí o Juliano gostou do Pachola TV, botou Pachola TV lá. Mas é Rádio Pachola, youtube.com/radiopachola. É isso que eu quero que tu diga pra galera. youtube.com/radiopachola, mas tá lá um banner escrito Pachola TV, porque a gente também é TV aqui, né, meu? E tem um elogio aqui, o Rodrigo Dallaiese. Vocês são show, manda um abraço pro consulado de gremistas de fé... Ah, tá, agora eu entendi, meu, que tem um fé HZ, achei que era uma cidade. Porque vai saber, né, meu, cidade, tu que é um cara que conhece um monte de cidade... Daqui a pouco temos uma cidade com o nome de fé, né? Ele falou o seguinte, pode ó. Ser? Vocês são show. Manda um abraço pros gremistas lá do consulado de Horizontina. Gremistas de fé Horizontina. De Horizontina. O Marlon e a Michelle, não sei qual dos dois é, porque eu acho que é um face de casal. Fala o seguinte, ó. Falta um camisa 10, um zagueiro pelo lado esquerdo e um lateral direito. Deixa eu ver aqui, ó. O Preto Pacheco tá falando que tem morango na live, mas normal, sempre tem. Sempre tem morango na live. Eles gostam de vir nos assistir aqui. E aqui o Douglas Barcelos faz uma pergunta e pode ser até uma pauta aqui, Gabriel. E o Diego do Flamengo, procede? É possível? Não é possível, já tá fechado com o futebol americano. Muita gente não tá ligada nessa informação. Já tá fechado com o Orlando City, se não me engano. Orlando City ou é o Dallas? É um dos dois, é um time americano. Orlando City. Tá? Eu acho que é Orlando City. Bom, salários astronômicos em dólar, né, jovem? Outro nível. Outro nível, como diz o meu amigo aquele. Outra pegada, né? Não tem como competir, não tem nem graça. E aí o Diego realmente é um jogador que me interessaria. Eu acho ele um bom jogador, mas não tem... Lento? Não. Acho ele um bom jogador. Não? Orlando City confirma a contratação ali, ó. Dirigente do Orlando confirma o interesse no meio Diego, mas, cara, enfim, né? Tá caminho deles lá. Se o Orlando City tá interessado, já é deles. Beijo. É tipo isso. É, isso aí. Mas, meu, eu acho ele um baita jogador, tá? Eu também acho, pô. Baita tá jogador. Acho ele... Eu... É só que, assim, ó, entre ele e Thiago Neves, eu acho que o Thiago Neves é mais... Eu prefiro ele. Mais definidor. Eu prefiro ele. Acho ele mais a cara do Grêmio, Thiago Neves. Tá, e tua análise vai em mais do que como o Grêmio joga. É, eu acho ele mais útil pro Grêmio porque ele é mais tático do que o Thiago Neves. Thiago Neves é mais técnico, é mais cadenciador e eu acho que o Diego é mais físico. E o Grêmio exige muito do físico dos jogadores, o Grêmio é muito intenso. Sim. Então eu prefiro o Diego do que o Thiago Neves, apesar de achar que também é, né, como a gente tá vendo aí, são times muito grandes que querem eles. O Thiago Neves é um cara difícil de contratar, assim como o Diego Ribas. Aqui no YouTube tem o Atila Chef, que ele fala o seguinte, ó, o que vocês acham do Ramires, esse Chelsea? Bom jogador, mas o Ramires é um cara que é de lado, né? É o Ramiro ali. É o Montoya, ele pode ser um segundo volante, na verdade, o Ramires, né? Aquele cara meio carregador de piano, meio Elias, assim, né? Pra mim, o Ramires é um Elias 2.0. É um Elias melhorado, o Ramires. É um jogador de intensidade, né? De movimentação, box to box, como a gente chama, box, né? Box to box. O Cícero Ribeiro, aqui no YouTube também, viu, Gabriel? Acho Guerra que o Palmeiras... Pifaria, né? O Guerra Pifaria o tempo todo, Viseu. Eu acho esse jogador um bom jogador pro Grêmio. O Guerra? Eu acho. Mas o Palmeiras não libera jogadores pra nenhum time que tá fazendo... O Palmeiras quer ter um plantel de 50 jogadores. É que nem o Flamengo. Olha, o Flamengo contratando aí, vai contratar o Rafinha agora, o lateral direito também do Bayern de Munique. O que tu acha?
Ah, o Rafinha, né, vai pro Flamengo, né? Cara, o Flamengo tá botando 100 milha pra fora fácil. Muito, né, bom ver isso, porque na minha opinião isso nunca dá certo. Isso aí dá um rolo, todo mundo briga, é um mais vaidoso que o outro, um monte de milhão na conta de todo mundo, dá uma brigaiada e não tem Abel, não tem o Papa pra segurar essa galera. Não vai ter comando, João. Eu acho que o Flamengo faz essas montagens aí, como já fez em 95, só pra ganhar a Taça Guanabara. Tipo isso. Que é o primeiro turno do Carioca. Isso aí. Ai, meu Deus. Aqui é o Luiz Carlos também no YouTube, ó. Por que você... Como é que é? Por que vocês acham... Ah, por que a gente acha que a direção não quis contratar o Bozelli e também o Marco Rubem, meu? Boa pergunta. Gostei da pergunta. Cara, o Bozelli não é que não quis. O Bozelli teve uma oferta salarial melhor no Corinthians. 750 mil reais mensais no Corinthians vai ganhar o Bozelli. O Marco Rubem... Vamos fazer uma análise. Vamos. Rápida, rasteira. Idade do Marco Rubem, pássaro? 32 ou 33 anos, eu, né? Eu confirmo aqui, pode deixar, passarinho. Eu tô com o Google aberto aqui já. Se não me engano, 32 ou 33 anos. Marco Rubem? Marco Rubem, procura aí pra mim. Tá? Marco, foi ultra ligeiro, né? 32, eu achava que era isso mesmo, tá? Marco Rubem, 32 anos, média de gols 0,3 por partida, tá? Um gol a cada 3 partidas na carreira, mais ou menos. Se não me engano, é isso. Tá, tô tentando achar aqui, mas é que aqui é muito amplo, né, Gabriel? É. Eu tinha que estar com o Footstats aberto aqui. É, média de gols dele. Dá uma olhadinha pra nós. Mas é uma análise rápida. Tá. 32 anos, média de gols de 0,3, 0,4 por partida, tá? Um gol a cada 3 jogos. É um goleador? É um goleador. Mas tem 32 anos e tá com, sei lá, fim de carreira, 2, 3, 4 anos ali de carreira. Felipe Vizeu, 21 anos de idade. 21 anos de idade tem o Felipe Vizeu. Ah, é moleque demais, né, meu? Jovem pra caramba, tem uma média de gols parecida com a do Marco Rubem. Foi titular em menos partidas do que o Marco Rubem, porque a quantidade de minutos jogados é menor. E é um cara que, se der certo no Grêmio, e eu acho que vai dar, porque teoricamente já dava no Flamengo e era menos utilizado do que os titulares, o Felipe Vizeu, cara, vai render muitos milhões ao Grêmio, porque o Grêmio vai comprar ele no final do ano. A gente já sabe o passe fixado dele, meu? Cara, se não me engano, é US$1,5 milhão. Sério? Eu não tenho essa informação. É uma coisa nesse valor aí. Ah, não, o Grêmio vai... Meu, se o Vizeu fizer só 10 gols em 2019... Já tá bom. Já se pagou. O empréstimo já valeu. Tá, o Grêmio tá pagando por ele. Por que que é só 1,5 milhão, tá, Mário? Isso é uma informação importante pra que a torcida saiba. O Grêmio já está pagando 1,5 milhão de euros pelo empréstimo dele de um ano. É um número expressivo. É bem expressivo. Tá. O Grêmio tá pagando 1,5 milhão de euros pelo empréstimo do Felipe Vizeu. Sim. É um valor alto por quê? Porque é uma parte do que ele vale. Sim. O Grêmio já negociou dessa forma. O Marco Rubem tem... E 104 gols. 351 jogos e 104 gols. É o que gols. Eu falei, um gol a cada 3 jogos. Menos que isso até, tá? É menos que isso. Então, o Felipe Vizeu tem uma média melhor do que a do Marco Rubem. É muito mais jovem. E tem uma outra situação, o Felipe Vizeu é ambidestro, ele é preferencialmente canhoto, pelo que tu vai ver nos gols dele aí, se tu procurar os vídeos com os gols do Vizeu, ele é preferencialmente canhoto, mas ele tem muitos gols com a perna direita e tem um que é uma pintura, inclusive. Procurem o gol aí do Vizeu no Campeonato Carioca de perna direita, se não me engano, contra o Vasco. Que ele apara a bola de perna direita na gaveta, é uma paulada na gaveta. Paulada. Um golaço. Tipo uma chicotada que ele deu, não é? Esse gol tu tá falando, não é? É, uma chicotada assim. Dentro da grande área, mas mais fora da pequena, assim. Fora da pequena área. Uh-huh. Meu, um golaço. Um rebote de cruzamento. Então eu acho que o Vizeu não é uma aposta e é um investimento de muito maior retorno pro futuro. O Marco Rubem é um cara que tu tem certeza que ele vai fazer gols, como o Vizeu, teoricamente é a mesma média. Só que o Marco Rubem habla, né, jovem? Daí a galera acha que o Marco Rubem é melhor. Aí o pessoal pira, né? Aí então, gurizada, parem com esse encantamento com os tupamaros argentinos, uruguaios, chilenos, bolivianos, equatorianos, peruanos e afins. Vamos pensar que o Vizeu fala português, chega aqui mais fácil,
conversa com os amigos mais fácil, se enturma melhor. E é um gurizão de 21 anos que vai gerar grana pro Grêmio depois. Temos que pensar nisso também, porque as contas têm que se equilibrar. Mas olha só, deixa eu só te fazer uma pergunta aqui, Gabriel, porque o Viseu, ele é jogador da Udinese, comprado pelo Udinese. Passe fixado de 1,5 milhão só, cara, não pode ser, Gabriel. Cara, eu não sei... Não te sou estranho, porque, pô, o Udinese fez um investimento nele, né? Chuta 3 milhões, né, Mário? Porque o Grêmio já tá pagando 1,5 só pelo empréstimo de um ano. Entendeu? O Grêmio tá pagando 1,5 milhão de euros pelo empréstimo dele de um ano. 1,5 milhão de euros, 5 milhões de reais. Vamos arredondar. E aí, pra ficar com ele lá no final do contrato, tem que pagar mais esse 1,5. Eu não tenho certeza desse 1,5 lá no final, mas acho que é, tá? 1,5 milhão pelo empréstimo, eu tenho certeza que é. Tá? 1,5 de euros pelo empréstimo, tenho certeza. Vou olhar o grupo agora, porque se o Goulart estiver assistindo, ele vai passar essa informação pra nós. Essa informação não foi dada oficialmente, tá, Mário? Por isso que talvez a gente não tenha. Mas provável. Se não me engano, é isso. O empréstimo eu tenho certeza que é 1,5 de euros. E se não me engano, o passe fixado é mais 1,5. É um jogador que a Udinese não vai querer usar. Então é por isso. Eles investiram... 1,5, 5 milhões, mas vão arredondar para 2 milhões. 10 milhões de reais. Tá? É 15, talvez. É um valor. Alto, mas é um centroavante de 21 anos. Sim, exatamente. Exatamente. É mosca branca de olho azul. Literalmente de olho azul, né? Pois é. Entendeu? Cara, eu não tinha pensado por esse lado ainda, como a gente tá aqui agora explanando por ti, né? Que botou essa pauta aí no programa, e bem interessante, cara. Claro, é que o Marco Rubem, meu, se tornou um sonho de consumo do torcedor do Grêmio por causa daqueles dois jogos de 2016. Ele foi um carrasco do Grêmio em 2016 na Libertadores. Mas, cara, eu não acho que o Marco Rubem é tudo isso, nunca achei. Claro, ele jogou bem as duas partidas e tal. É, a gente mas sempre lembra do ex, né? Mas é que aí tu tem que fazer uma análise daquela partida quando a gente conheceu realmente o Marco Rubem pra cá, desses 3 anos, né? Quase 3 anos, dois anos, vamos falar assim, duas temporadas. 17 e 18. E pega as temporadas 17 e 18 do Viseu, faz um comparativo. Ah, o Viseu sai na frente disparado. Sim. É que o Viseu, ele não é uma aposta. A galera acha que o Viseu é uma aposta e trata ele assim. Não dá pra tratar o Viseu como uma aposta. Ele é um jogador afirmado no Brasil e que teve alguma dificuldade na Europa. Mas o principal desse lance é que ele tem 21 anos, cara. Pô, o Viseu fazendo 15 gols no ano aí de média, com essa idade, meu, ele vai virar jogador de 20 milhões de euros. 15, 20 milhões de euros. Centroavante, jovem. O Grêmio vai vender aí o Everton por 60, pode ter certeza. Final desse ano aí, se não for no meio do ano... Se a temporada dele for excelente, eu tenho certeza que vai, se não chegar a 60, Gabriel, vai chegar bem perto. É. Pô, o Arthur foi pro 43 no total, né? Sim. 43 milhões de euros, um volante, né? Mas aí depende de como é que vai ser a temporada do Everton. Tudo indica que vai ser uma baita temporada, né? É que o Arthur é um caso a ser estudado, né, meu? O Arthur é um negócio de louco. O Arthur é fora do normal. Ô, meu, olha só, 540 pessoas na live, tá excelente, meu velho. Sabe por que essa galera tá aqui? Porque vocês compartilharam. Então, meu, vocês que chegaram agora e não compartilharam ainda, a gente tem uma brincadeira diária aqui, que é meta de compartilhamento, que vocês fazem essa mão pra nós. Então tu pega teu celular e quem tá pelo celular, clica em compartilhar e compartilha no teu Face, velho. No teu Facebook, teu perfil. Depois tu clica em compartilhar de novo e seleciona ali, compartilhar em grupos. E aí tu compartilha em todos os teus grupos de Grêmio que tu faz parte. Então só tu, cara, pode fazer aí mais de 10 compartilhamentos e ajuda muito na divulgação do programa. E, cara, a meta diária é de 500 compartilhamentos. Dá pra fazer. Ajuda nós aí que a gente vai ajudando vocês daqui, meu velho. Falando, a gente tinha falado do Viseu, cara, sobre a negociação do Viseu e tal. Acho que não rolou aqui, passa. Olha só, esse é o vivaço mesmo ali, ó. Cliquei no Viseu, mas... Volta pra mim? Tá, beleza. Vou voltar pra mim aqui e é ao vivo mesmo, vamos lá. Mas a gente quer mostrar pra vocês é a questão do Viseu, né, do que falta, porque já tem aí algumas conversas sobre a documentação e tal, então ele tá bem... próximo mesmo. Ah, tá, é o link, né, meu? Aí, pegou? Agora vamos pegar. Vamos lá, isso é ao vivo. Ao vivo é isso aí mesmo. Fechou? Pode botar ali.
Tá aí, então. Ao vivaço. Tá aí, ó, meu. Lucas Goulart Monstro. Quem tem Twitter, segue o Lucas lá, velho. Arroba Lucas Goulart. Restam poucos detalhes, entre aspas, né? Poucos detalhes para que Felipe Vizeu assine com o Grêmio. O jogador deve desembarcar em Porto Alegre ainda nessa semana. Vizeu chegará por um empréstimo de uma temporada com o passe fixado, que é o que a gente estava falando agora há pouco, né, cara? É, resta a gente abrir... Depois que ele chegar, a gente vai conseguir ter acesso a essas informações. E a informação do valor do passe dele é bem importante. A gente abre depois para vocês com mais clareza. Mas vai ser um jogador ali perto, entre 15 milhões de reais e 20 milhões de reais. Tá, pode ser que seja 8 milhões, 7 milhões de euros, alguma coisa do tipo, 5. Cara, pra mim é investimento baixo. Um jogador desse tipo é pouco. Na minha opinião é pouco. Porque depois tu vai vender a 20 milhões de euros. Vale, né? Vale demais. Entendeu? Na minha opinião é bem, bem decente esse valor. Meu, a gente chegou a 300 compartilhamentos, tá? E neste momento a gente tem aí 40 minutos de programa, tem mais 20 pra gente terminar o programa. Dá pra fazer os 500 compartilhamentos, meu velho, muito obrigado de verdade. E a gente já vai entrar no assunto Kahneman, calma aí o coração de vocês, que a gente já vai entrar no assunto Kahneman. A galera pede bastante pra que a gente interaja com o pessoal das lives e principalmente da galera daí lá do YouTube. E a gente tá começando a fazer isso, interagir com vocês, ler os comentários de vocês e também trazendo pra pauta da mesa perguntas de vocês aí do pessoal do YouTube e também do Face. Então, meu, continua escrevendo, continua se comunicando com a gente, porque na pegada ali das mensagens do Face e do YouTube a gente vai falar com você, sim. E já entrando nessa questão de comentários, meu, olha só, o Cícero Ribeiro no YouTube tá participando bastante do YouTube, falou que o Léo Gomes no ano passado jogou demais. E cara, não sei se tu se lembra no início do ano, no início da temporada, quando tu tava lá cobrindo, tu trazia pra nós a informação que ele era um dos, tipo assim, top 5 que tava treinando pra caralho. Pois é. Treinando bem, jogando bem, inclusive. E nos jogos oficiais, quando começou o Gauchão, que jogou aquele time de transição, que ele também jogou algumas partidas como lateral direito, ele parecia muito afoito e muito tenso, e por muitas vezes perdido em campo. Porém, no segundo semestre, o guri estourou. Muito por quê, Mário? Porque no início do ano ele atuou com as reservas, ou com a transição. E aí, no meio do ano em diante, ele começou a jogar no time titular. E aí, cara, quando o jogador tá no time titular, ele ganha corpo, ele ganha tranquilidade, ele tá jogando com os melhores, ele não tá jogando com uma gurizada, entendeu? Então o Léo Gomes passou a jogar mais tranquilo, e aí eu acho que apareceu o futebol dele por isso. Eu dizia desde o início do ano, Léo Gomes vai ser titular do Grêmio. E não deu outra, virou titular na Libertadores, porque a Libertadores da América exige força física, exige pegada, e o Léo Moura já não tem mais isso. O Léo Moura é muita técnica, né? É um cara mais velho, sente a dificuldade. E aí o Léo Moura ficou pro brasileiro em casa, e o Léo Gomes virou o jogador de jogar fora de casa em Libertadores. Pena o Léo Moura não ter vindo mais cedo pro Grêmio. Ah, sim. Bah, cara, que baita mito. Lateral, hein? Falei com ele hoje, mandei as fotos pra ele do treino e tal. Ele sempre posta as minhas fotos, inclusive um beijo pro Léo Moura, é um querido, gente boa. Não tem boca pra nada esse jovem. Fala baixinho, tranquilo. Tinha que trazer ele aí. Tem, nós vamos tô amaciando ele aqui já. Tô amaciando. Tá dando amaciado. Cara, teve uma corneta aqui, ó. Teve uma corneta aqui, ó. Rafael Gomes. Sempre tem. Normal. Rafael Gomes falou o seguinte, ó. 40 minutos e ainda não falaram do Kahneman. Notícia mais lenta que a contratação do Vizeu. KKKKK. E aí teve outro aqui, o Vanderli Telski Vand. Vocês são burro. São com dois S, burro com dois B e três R's. Eu sou burro. Faltou o C cedilha no vocês são ali, jovem. Vocês são burro. O são é com C cedilha, tá? Só pra te avisar. Meu Deus do céu, cara. Engraçado demais. Vocês são muito engraçados, velho. Mas, ô meu, vamos entrando então aqui na questão do Kahneman. Já que vocês querem tanto falar do Kahneman, vamos falar do Kahneman. Tá aí então, ó. Lá do arroba Lucas Goulart no Twitter. Segue lá no Twitter, tá? No Twitter. A proposta do Independiente por Kahneman não chega nem à metade do valor da multa rescisória. É aquele ditado. Não custa perguntar, né? Kahneman seguirá por aqui. Vocês queriam... Era isso que vocês queriam agora, então toma, tá aí a informação. Tipo isso. É, cara, meu, não vai ser o Independiente não que... tem dinheiro pra não, pagar o cara, só um pouquinho, né, meu? Não dá, né? Não é assim. E tinha gente com medo, né? Como é que é o nome do gurizão que eles venderam na metade do ano passado?
Barco? O Barco? Ezequiel Barco. Ezequiel Barco. Pegaram 10 milhões de dólares por ele, né? É. Dá 40 milhões de reais. 40 milhões de reais numa marra chuteira do Kahneman. Só um pouquinho, né? Não, não dá. Não dá, jovem, não dá. O Kahneman é... Em primeiro lugar, o Kahneman é um mito, né? E como se especula, né? É, não, porque o Kahneman, pô, tá pensando na família argentina. É, porque meu, a esposa dele, tá grávida. A mulher dele grávida quer ter filho aqui no Brasil, cara. Aqui, no, aqui em Porto Alegre. A informação é essa. É outro nível. E, cara, eu não sei se o Juliano já falou sobre isso aqui, mas o Jeromel tem recebido muitas propostas de clubes. Sabem disso? Estão sabendo disso? A do Jeromel? Falou disso? Do Jeromel? Sim, sim. É. A gente que, na verdade... Cara, assim, ó, vamos falar sobre isso. É interessante. A gente escolheu não noticiar isso. Isso, claro. Acho importantíssimo noticiar. Não, e seria... E vou dizer, eu acho que é uma informação legal pro torcedor, acho pra saber da vontade do Jeromel. Acho que é o mínimo a gente falar pro torcedor. Mas a gente preferiu não falar. O Jeromel tem recebido inúmeras propostas. Inclusive o Palmeiras foi pra cima de novo. Palmeiras foi pra cima do Jeromel com vontade e violência. E o Jeromel disse o seguinte pro empresário dele: jovem, não quero nem ler as propostas. Independente do valor, independente de onde vierem, pode ser de fora ou de dentro do país, não quero ler as propostas, eu quero ficar no Grêmio e aqui me aposentar. Essa foi a postura do Pedro Jeromel. E o pessoal fica com um pouco de medo, né, Gabriel? Porque ele tem bola pra jogar na Europa de novo, mas ele tem quase 10 anos de Europa, né, meu? Em clubes, claro, clubes de média expressão, pequena expressão, mas ele tem lá no Campeonato Alemão, inclusive, o melhor zagueiro do Campeonato Alemão, né? O Lucas é uma figuraça que tá aqui no YouTube, que eu não sei quem é, só é Lucas, só aí Lucas o nome dele. Lucas no YouTube. Uma bolinha vermelha escrito L aqui pra mim. Ele disse o seguinte: 40 milhões, o Kahneman manda só uma foto autografada. Boa, Lucas. Ô, meu, 220 pessoas no YouTube, tá bonito, hein? Tá bonito. Cara, que legal, velho. Muito obrigado de coração. E o pessoal do YouTube pode compartilhar a live também, cara. Isso eu descobri, na verdade, faz agora pouco tempo. É, porque é só clicar no compartilhar ali que vai, tu vai copiar o link e joga dentro do... Pode ser até do Facebook do cara. Pô, velho, então vocês do YouTube podem ajudar nós também. Claro. Compartilha aí dentro dos compartilha nas tuas outras redes sociais, nos grupos de WhatsApp. E tu sabia que dentro do WhatsApp tu pode assistir... Agora fica lá o balãozinho. Fica lá dentro. Cara, demais. Então, meu, vocês no YouTube podem ajudar. Já veio um tempinho isso já. É, agora é que como eu sou Android, né? Não, mas é que o WhatsApp, eu não sei porquê, mas ele testa... Ah, o WhatsApp atualizou. O WhatsApp, ele testa sempre no iPhone antes as coisas. Ah, legal. Se der certo, ele joga pro Android depois. E faz um tempinho já que o YouTube permite que tu assista os vídeos dentro do próprio WhatsApp. Tu não é mais encaminhado pro aplicativo. Então, meu, a rapaziada aí do YouTube, meu... Compartilha então esta live, sim, dentro dos teus grupos de WhatsApp e também, se tu quiser postar na tua timeline do Face, cara, posta, porque vai ajudar demais, cara, muito obrigado. A gente tá neste momento com 500 pessoas na live do Face, 225 e crescendo no YouTube, meu. Porra, velho, a gente já passou de 500 pessoas aí, cara, deu 630 pessoas. Pois é, jovem, muito legal. Gostando muito disso. Aliás, 730 pessoas. 730. Pode ver que por isso que eu sou radialista. É, matemática. Eu, matemática não é a minha. O Lucas disse que já me... O Lucas disse que já me encontrou lá na arena lá e disse que me manda abraço todo o programa. Então, um abraço pra ti, Lucas. Não sei teu sobrenome. Grande. Bota aí na live aí teu sobrenome. Tem um jovem aqui que... O nome do perfil dele é Inter Menor do Sul. Muito bom. E aqui tem a Muriel, ou acho que é a Muriel. É, Muriel Caroline, ó. Sempre com a Rádio Pachola, velho. Presidente Prudente São Paulo, ela é. Demais, demais mesmo. A gente tá agora com 311 compartilhamentos no Face, meu. Falta pouquinho, cara. Tem mais 12 minutos de programa, meu. Agora é o momento. Compartilha a live todo mundo e pelo menos uma vez, cara. Todo mundo da live. Compartilha pra gente bater a meta diária de 500 compartilhamentos, Gabriel. O Eduardo Míticos perguntou se o Emanuel Mas vem. Jovem, sobre o Emanuel Mas é bem simples. Depende do treinador do Boca agora. Porque ele tá preocupado com a quantidade de estrangeiros no grupo e o Olaza pode estar sendo vendido, né? Ou emprestado pro Tajeres da Argentina. E aí, se o Olaza for, o Emanuel Mas fica, porque ele é um jogador argentino também e não entraria na cota de estrangeiros do grupo. Então, dependemos agora do treinador da equipe do Boca Juniors. Se o Olaza sair e o treinador do Boca Juniors quiser que o Emanuel Mas fique, o Grêmio não vai conseguir contratar esse jogador, vai ter que buscar um outro lateral esquerdo. Busca o Olaza, jovem. Se o Olaza tá indo pro Tajeres, vem pra cá. Fala sério, né, jovem?
O Olaz é bom lateral, não é, ô pássaro? Tu não acha o Olaz é bom lateral? Ô passarinho, participa do programa aí. Ô meu, pobre do passarinho, meu. Faz 2 dias que ele tá tomando choque aqui dentro. Pra galera saber o que tá acontecendo, como a gente tem grama sintética aqui no chão, a gente... Tá carregando muita energia estática. Tamo carregado. E aí é quando a gente toca nos ferros aqui, né? Depois de caminhar muito dentro do estúdio, a gente toma um choquinho. Mas é um choquinho simples, jovem. A borracha olha não vai passar, jovem. Olha a borracha ali não vai passar, o passarinho, jovem. Passarinho não vai passar com a borracha. Tu já tomou o choque, agora pode ficar tranquilo. Bota o retorno aí, bota o retorno. Boa. Ô, meu, aparece com, não, aparece com o Gabriel, velho. Não, sim, mas, cara, eu tô aqui, ó. Guerra, cara, o passarinho, vocês estão perdendo de ver, gente. O passarinho tá apanhando pra botar a luva. Tu já tomou ali, o choque, jovem. Agora pode tirar a luva e fica tranquilo. Entendeu? Ah, não, mas, jovem, o choque ele tá cada vez mais forte. É sério, jovem, é sério. Bota essa luva aí, meu. Bota essa luva e aparece na live aí. Olha aqui, pássaro, ó. Enquanto isso, eu vou... Quem é o cara? Ai, ai! Quem é o cara que vocês perguntaram? O que tu acha do Olaza, lateral esquerdo? Do Boca Juniors. Do Boca? Cara, tem um lateral que eu gosto lá, que é o Fabra. Esse é o titular hoje. Fala mais perto do microfone aí. É, o Fabra eu gosto, cara. Eu tenho que ver mais, acompanhar mais, assim. Porque o Olaza foi contratado há pouco tempo tá indo pro Tajeres, da Argentina, que é um clube pequeno. É, podia estar vindo pro Grêmio, Olaza, então. Eu vou te ajudar, eu vou te ensinar uma coisa. Agora. Eu ia te ensinar como é que tu faz pra botar os dedos pra fora da luva. Tu bota na boca e assopra, jovem. Assopra. Aê! Olha aí, salva de palmas pra mim. Eu sou Meu foda. Meu Deus eu sou foda. Do céu, passa. Guri novo, vai, né? Aparecer agora ali, ó. Pega o microfone, jovem. Tá começando hoje. Guri novo, nunca veio no Papa Chola. Ai, ai, ó o copo. Ai, ai, ai. Nosso maior... Vai mais pro lado aí. Tô fazendo a faxina da Tá rádio. Aí o passarinho, vem. Ó. Esse é o passarinho, agora, pra quem não conhece. Giovanni Passarinho. @passarinho95 no Instagram. Segue lá todo mundo lá e bota # passarinho chocante. Chocante. Passarinho elétrico. É. Ô, meu, Pikachu, né? Pikachu. É, o Pikachu. Ô, meu, mas é isso aí. O bom lateral lá do Boca é o Fabra, velho. O Fabra eu gosto, agora o Olaz eu tenho que acompanhar mais. E tem o outro, te lembra, jovem? O Passo, do Colo-Colo, que o Grêmio também sim, falou. Sim, sim, sim. Bom jogador. Veio, é. Mas é isso aí. Cara, eu acho que de lateral a gente tá relativamente bem. Eu acho que ainda precisa de um direito. E acho que a gente precisa ainda, cara, de... um esquerdo, um pra cada posição, mas a gente tá relativamente bem com o Cortez e também com o Léo Moura. O Léo Moura tem aquela questão de ser um jogo por semana, né, cara? Por isso a gente acha que precisa de mais um. É. E, cara, um pra disputar... Daqui a pouco ele surpreende, né, meu? É. Cara, agora eu esqueci, o Grêmio tem, além do Cortez, tem o Juninho Capixaba, isso. Que eu acho que pode também disputar a posição. Cara, e convenhamos, né, o Capixaba fez boas partidas. E fez gols, fez dois gols, né? Gol de cabeça, tudo. Inclusive, números impressionantes, tu pegar a média. Ele jogou menos que o André e fez 2 gols. É, cara, eu acho que ele... Ah, meu, eu tenho que tocar essa corneta aqui, meu, desculpa, velho. O André, tem... Andrézão. Fala, filho. Eu fiz os números dele pros stories da Pachola. Cara, era impressionante, era tipo 4 jogos e 3 gols, ou 3 jogos e 2 gols, mas tipo, o número de jogos era só um a mais que o número de gols. Cara, sim. Mesmo que pouco. Sim, mas pro lateral, né? Pro lateral, isso dá uma média impressionante. Sim, sim. A Muriel Caroline disse, me desculpem os outros, mas o passarinho é o melhor. Ah, viu só? Viu, jovem? Pra você. Viu, jovem? Passarinho a Muriel faz... tava escutando hoje o... É, ela tá aqui com a gente, ela é lá de São Paulo. Baita. Beijo. Obrigado, pra tamo junto. Isso aí, meu. Vai, Mário Godoy. Cara, é que na verdade eu tô lendo os nomes da copinha aqui, velho. É muito bom, né? Ah, e, ô, meu, nós vamos entrar nessa agora, na reta final do programa, a gente vai entrar. Bom. Falta quase 5 minutos, vou esperar chegar 5 minutos. Não sei se tu quer falar mais alguma coisa da opinião do passarinho ali, dos jogadores e cara, tal. Cara, eu acho que é isso aí. Acho que é isso. São só de laterais tá, meu, e tudo mais. Eu vou fazer os últimos merchan aqui do Banrisul, nós vamos entrar. Dale. Enquanto isso, galera, vai compartilhando aí, porque a gente tá chegando já. Quase 400 compartilhamentos e a meta é 500, cara. Tem 393. Então, meu velho, vocês que entraram agora na live, faz o compartilhamento aí no teu Face e depois compartilha também nos teus grupos de Facebook. E a galera que já compartilhou pode compartilhar mais uma vez nos grupos de Grêmio, tá? Na tua timeline só conta uma vez. Aí nos grupos de Grêmio ajuda na divulgação. E o pessoal do YouTube... clica lá em compartilhar, copia o link da live e compartilha. Boa. No WhatsApp, no Facebook, onde quiser. Bye. Mas eu vou fazer aqui então. Igual o Banricompras, só outro Banricompras, um cartão único que só cliente Banrisul tem.
Igual Banho e Compras, só outro Banho e Compras. Só com ele você pode pagar à vista, parcelar em até 12 vezes ou predatar para até 60 dias. Sem juros, sem anuidade, sem usar cheque ou dinheiro em compras online ou nos mais de 365 mil credenciados Vero. E ainda tem 50% de desconto no ingresso do GNC Cinemas. Na hora de comprar, peça para pagar com o seu Banho e Compras, cartão único que só cliente Banrisul tem, cara. E eu vou botar agora para vocês aqui os nomes bizarros da copinha. E eu já tô colocando na live pra galera ler. Eu não sei se o pessoal do celular vai conseguir ler muito bem. Mas o pessoal que tá nas Smart TV, assistindo pelo YouTube, vai conseguir ler. E aí tem ali, ó, velho. É do GE, tá lá do site do Globo Esporte. Maravilhoso. Einstein, Orelha, Pedalada. Veja a lista dos melhores nomes e apelidos da Copa São Paulo de 2019. O Einstein é o gênio da equipe aí. Bah, é o nome olha mesmo. Olha ali, meu. Olha ali, meu. Olha ali. Mina. Tá, Mina, beleza, porque ele é parecido com o Mina aqui. Tá. É. E o Amém. Bah, o Amém é foda. Amém. Papai. Papai. Bodão. Bodão. Cara, Bodão acho que já teve no, na Série A, né? É, pode nas antigas ser, ali, década de 90. Ser, Bodão. Orelha, a gente já pode ver por quê. Básico, né? Bah. Mickey. Porra, nada a ver com Mickey, né, jovem? Marrento. Puta a Marrento. Merda. Pedalada. Pedalada é foda. Todinho. Mal Todinho, cara. Todinho. Samurai. Samurai. A Negueba é de boa. Tem dois Negueba. Dois Negueba. É. Rodinha. Ô, meu, quem é que tem apelido de Rodinha, velho? O Rodinha, me explica isso. Sorriso. Boa. Avatar. Bah, o Avatar. Ô, meu, Avatar. Bah, velho. Barata. Eu tenho um amigo barato. Um abraço pro Ivan Marcelo Maganha. Barata, meu, um amigo meu. Gremistaço. Gremistaço. Inclusive, tem cadeira na arena ali embaixo da Pachola. É verdade. Bolacha. O Bolacha. Mosquito. Bolacha, mosquito. Davi Papel. Davi. Ô, meu, Davi Papel. Espiga. Espiga de milho. Cacimbinha. O Cacimbinha. Que Cacimbinha, meu? Cara, Cacimbinha é coisa lá do Nordeste, lá, meu. Fala meu Deus. A maioria dos times, inclusive desses caras aí, é mais pra essa região Nordeste, Norte do país. Dentinho, né? Beleza. Foguinho. Foguinho tem dois. Foguinho. Glauco Pitbull. Ó, primo do Pitbull, Cláudio. A gente teve primo do Cláudio. Dadinho. Dadinho é o caralho, meu. Agora ele é pequeno. Tadinho. Pimentinha. Pimentinha porque ele é vermelho, de certo. Girafa. Deve ter um metro. Porra, Rafa deve ter muito pescoço. Kibe. Kibão. Ligeiro. Ligeiro. E agora aqui é os melhores nomes, tá? Meu Deus. Meu Deus. Abdiomário. Abdiomário Soares. Daí eu vou avisar meu pai, trocar meu nome. Paridade. Abdiomário. Aglaucio. Anderton. É Anderton. Anderton. É o Cliver. O Cliver. Com A-Y. Cliver. Cliver. Einstein, beleza? Donada. Donada. O cara chegou do nada no time e estourou. Chegou na área Donada, gol do Donada. Puta merda. Gol do nada, assim, velho. Gir-Gleidson. Gir-Gleidson. Esse aqui é legal, hein? Quem fez o gol? Goldson. Goldson. Cara, o Goldson. É o filho do ouro, né? Olha isso aqui. Raikar ou Raikar. Ah, é por causa do Raikar, tá ligado? Lembra? É o Kalel. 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 Mais um Kleiber. Tem o Kleiber, o Marx. Bah, o cara é muito de esquerda, né? O Max. Tem o Massilon ou Massilon. Massilon. O Divan, beleza. Olha ali, meu. Petros Vikonikovic. É isso? Nossa, Petros. Petros Vikonikovic. Petros Vikonikovic. Petros Vikonikovic. Raimar. Petros Vikonikovic. E o Raimar. Barbaridade, meu. Ô, meu, bah, Raimar, olha. Raimar. Roken. Como é que é? Rokened. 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 É o Rokened. Rokened. É, deve ser Rokened. Saroni. Saroni. Puta. Ah, o Michel. Calça Saroni. Michel. Ah, mas olha ali embaixo. Pera aí só um pouquinho. Saroni não é Saruel a calça. Michael de Michael Schumacher. Tá escrito embaixo ali, ó. Tá riscado em vermelho. Michael Schumacher é o nome do cara. E o outro ali, Marx, ó. É Marx Lenin. Agora que eu tô vendo os skins. Bah, o cara é muito da canhoto, né? O pai dele, meu. Que tem na cabeça. Bah, tudo que aí, dá de canhoto, né? Que Marx Lenin. Marx Lenin. Ô, meu. O Vanderhilson. Vanderhilson. Com dois R, né? Vanderhilson. Agora que eu vi que tem os riscos vermelhos, não tinha prestado atenção. Meu, quero ver se eu perdi algum. É de sacanagem isso, né? Não, velho? Ô, meu. Bah, ô, meu. Na boa, cara. Isso aí é muito zoeira, né, meu? Onde é que estavam os pais dessas crianças com a cabeça, né, nesse momento? Não, o pai tudo bem. O pai às vezes é retardado mesmo. O pai faz merda. Não tem problema. O pai tava bêbado, levou cheirado o filho pra registrar. O problema é o escrivão, filha da puta, que faz uma coisa que dessa. Aceita. E aceita e faz isso.
cara, não, não, tipo, espera um pouquinho, é esse. Se eu sou, e tem muito escrivão que chega, não, meu jovem, o senhor tá equivocado, é. O senhor tomou alguma coisa ilícita, volta pra casa, pensa e registra essa criança amanhã, não tem problema. Dá um tempinho, né, cara? Dá bah, um velho, não dá, não tem como. É muita sacanagem bah, homem, pai com filho, não é de Deus isso aí, cara. Não tá é. Louco. Bah, e toda a Copa São Paulo é um festival desses nomes. Sim, aí. todas. Bah. Sempre. Ô, meus, última pergunta e última pauta da mesa aqui que é importante falar do Carlos Daniel Miranda lá do Face, ó. Qual é a situação do Nicolas Bland? Ele está em Porto Alegre. Meu, o Bland está em Porto Alegre com a equipe do São Lourenço, isso. Que está fazendo pré-temporada em Viamão naquele Hotel Fazenda Vila Aventura. Exatamente. Hotel Fazenda Vila Aventura. Paga nós aí, Vila Aventura. Tá? Não, é importante falar porque é um baita lugar, eu já fui lá, é espetáculo, é massa. Demais. Lá no Vila Aventura, então assim... Ainda não, oficialmente não tem nada do Grêmio numa desistência, mas a gente sabe que o jogador gostaria muito de jogar no Grêmio e o Grêmio, na verdade, não tá muito, vamos dizer assim, dando moral pro Bland. Falando na língua da rapaziada, não tá dando muita moral pro Bland. É um jogador que o Grêmio considera caro pra 28 anos. Eu vou de Viseu. Tá. Eu vou de Viseu. Porque o Bland custa 2 milhões e... 3 milhões e meio ou 2 e meio? É, 3 milhões, mas pelo 100% dele, meu. Isso, 3 milhões e meio de euros por 100% do passe, mas tem 28 anos, né? Então, é um jogador do... Tipo assim... Cara, eu acho ele um bom jogador. Eu acho melhor que o Marco Rubem. Ele tá entre o Marco Rubem e o Bocelli, tá? Tá ali no meio. Mas ele tem mais futuro do que o Bocelli, porque ele é mais novo. Sim. E do que o Marco Rubem, na minha opinião. Mas o Viseu é uma boa escolha. O Grêmio foi muito bem. Será que é a mão do Renato? Deve ser a mão do Renato, né? Provável. Pode ser, provável. Pode mão ser. Do Renato, né? O Viseu na Sul-Americana, que o Flamengo ficou no cheirinho lá, foi vice, meu. A bola era nele, era a caixa. Sim. Ele fez gols na Colômbia, jogo fumaça, assim, fumaceira. Sim. Contra o Barranquilla. Ele é marrento. Ele chamou pra ele. Ele é marrento. Muito bom jogador. Ele é sanguíneo, gosta desse tipo de jogador. É. Isso aí não aceita. Aí é novo, frio. Meu. É. É, não aceita. E cara, vai... eu tô gostando desta forma do Grêmio atuar em contratações, porque quando o Grêmio faz empréstimo com passe fixado, o Grêmio tá dando uma oportunidade do jogador mostrar o valor dele. Claro. Pra ser contratado em definitivo e aí aumentar salário, ele ter mais tempo de contrato. Isso é muito bom, cara. Muito bom mesmo. Tá de parabéns aí o Bolzão e a equipe dele, porque eu tô curtindo muito esta forma de contratar jogador. Não é simplesmente, vou trazer o Viseu, porque o Viseu fez uma temporada boa pelo Flamengo, paga lá os 10, 12 milhões de reais e já era. Não. Traz como empréstimo, como ano, passe fixado. O cara foi bom. O cara rendeu, faz sentido ter ele pro ano que vem ou renovar pra mais 2 anos, compra o cara e faz. Baita, velho. Muito bom isso aí mesmo. E é assim que ele vem fazendo nos últimos anos, né? E tem dado desde que certo. Ele assumiu o Grêmio, claro, velho. Desde que assumiu o Grêmio. Certo. Desde que assumiu. Ô, passarinho, tu que tá morrendo de frio aí, dá os teus abraços e pode sair da mesa porque tu tá com muito frio. Cara, eu tô abraço, vendo daqui que tu tá com frio. Um abraço clássico de sempre pro Marcião lá da Connect, nosso bruxo. E, cara, que 2019 seja de ouro lá pra o Márcio e a Connect. Vai e, ser. E eu, meu, um abraço pro meu pai também, que tava lá no litoral acompanhando o programa hoje. Ó. Mas isso, um abraço pra toda a pacholada aí, já desejei ontem, mas não custa de novo, né? Um feliz ano novo pra todo mundo aí. Baita. Vai aí, Gabriel. Cara, agradecer demais a galera toda que tava com a gente, a audiência tá sendo muito boa nas duas redes. E dizer pra vocês que é isso, jovem, o Grêmio segue trabalhando em 2 turnos, a gente acompanha sempre 1 turno só, porque a gente é liberado para 1 turno só. E amanhã, perto do meio-dia, a entrevista coletiva no CT Presidente Luiz Carvalho. Não sabemos ainda qual jogador vai falar, mas sabemos que terá a coletiva. E é isso. Um beijo para todos. O Rafael Gomes, ele é um cara bem engraçado. Vou convidar para ele vir aqui no programa fazer umas piadas para a gente. Ele falou o seguinte, ó. E esse guri de luva amarela aí, bah, mãozinha de descer as cataratas do pica-pau no barril, parece o Rick Moranis do querido Encolher as Crianças. O Rick Moranis, meu. Aí, gurizada, ó, que categoria, meu, eu tô até escondendo aqui, ó, tô assim o programa todo. Bah, meu, avisar a galera pra baixar o aplicativo por enquanto só pra Android, lá da Rádio Pachola, vai lá no Google Play, baixa o aplicativo, a gente tá reformulando também a nossa, vamos dizer assim, a nossa playlist lá do aplicativo, vamos voltar com tudo. E, velho, quero agradecer a todo mundo que participou do programa, pelos compartilhamentos. Faltou... Peraí, deixa eu dar um refresh aqui.
Faltou 100 compartilhamentos pra gente chegar nos 500, cara. Valeu mesmo, tá bom. 400. Tá bom o número, é isso aí mesmo. Velho, obrigado. Amanhã tamo de volta às 8 horas da noite com o Papo Pachola. Lembrando que o Redação com o Juliano é às 2, o Arena é às 5 com o Barbosa. E o Papo é comigo, Mário Godoy, às 8 horas da noite, meu. Segue aí nas redes sociais, arroba Mário Godoy, Twitter, Instagram, tô por tudo aí. Segue também o Gabriel e o Passarinho, que é arroba Passarinho95. Dá essa moral pra gente, tá bom, rapaziada? Um abração pra vocês. Tamo juntasso, até amanhã. Valeu! Dali! Tem gente que parece igual, mas não é. É assim com o Banri Compass também. Parece um cartão igual aos outros, mas ele é um cartão único e só cliente Banrisul tem. Só com ele você tem um limite extra exclusivo para compras e paga do seu jeito em mais de 365 mil credenciados Vero. Na hora de comprar, peça sempre para pagar com Banri Compras, assim como igual ao Paulo. Só o Paulo, igual ao Banri Compras, só o Banri Compras. Tem gente que parece igual, mas não é. É assim com o Banri Compras também. Parece um cartão igual aos outros, mas ele é um cartão único e só cliente Banrisul tem. Banri Compras é o seu cartão de compras. Só com ele você pode pagar à vista, pré-datar para até 60 dias e parcelar em até 12 vezes. Sem juros, sem anuidade, sem usar cheque ou dinheiro. Assim como igual a Ana. Só a Ana? Igual ao Banri Compras, só o Banri Compras.